Você acha que deve começar o vídeo fazendo alguma galerinha? Porque o youtuber faz isso. Pelo amor de Deus. Então é o seguinte, velho. Rapaziada, lá de novo aí. Você deve ter visto o vídeo de agachamento, o vídeo de ânimo do terra. E hoje a gente vai fazer o vídeo supino e ombro. Treinaremos apenas supino reto e o ombro, tá? Sim. Para os clássicos de 2018, quando nossa equipe foi lá. E ganhamos aí os prêmios respectivos nas categorias. Então fica conosco aí, coloca o canal. Como eu disse pra vocês sempre, cara, treino comum para pessoas comuns. Gabriel Bin Laden, campeão paulista brasileiro subindo. Hugo Flock, campeão paulista brasileiro de terra. E eu, apenas um vovô velhinho aí, pra falar com vocês. Acompanha nós aí. Geralmente a gente faz umas 30 repetições com esse peso aqui, porque você aquece o músculo alfa. Ao invés de fazer aquecimento com esse peso, você faz aquecimento aqui. Aí alguém pode perguntar, por que que os dedos estão aqui e não estão assim na barra? Então eu vou te explicar. Daqui a pouco eu explico para você quando o Bin Laden e o Igor estiverem, nem sei quantas repetições foram. Ninguém está contando, você está vendo, não estou bem. Então, começamos com o aquecimento. E depois nós vamos aumentando a carga lentamente, de 10 em 10, 5, 5 quilos. Olha, 10 em 10 quilos, 5 cada lado, até atingir um peso aí, tá? Bin Laden. Aí você me pergunta, ele está com a mão, com o dedo ali na barra. Ele poderia estar com, segurando toda a barra. Entenda bem, geralmente os fisiculturistas, eles utilizam esse tipo de posicionamento de pegada. Se fosse realmente no campeonato supino, você tem que abraçar toda a barra. Por isso que não há preocupação com esse movimento, com essa pegada em si, ok? Agora Igor Flock fazendo seu aquecimento. Geralmente 30 repetições. Alguém poderá falar no treino de hoje, mas vocês vão sobrecarregar o peso com exercício só. Tem efetividade? Claro que tem. Eu poderia fazer aqui 20 séries de supino reto, que é o exercício talvez mais efetivo para o peitoral, né? Então hoje nós tentamos fazer aqui só supino reto e depois o famoso desenvolvimento pela frente, ou press militar, ou militar press, que o Schwarzenegger fazia muito. Pare o movimento com tranquilidade. E aí vai daqui a pouco aumentar a carga. Fica pra gente aí, acompanha. Continuando aí, nós fizemos aí já uma série de 30 repetições com 10 quilos cada lado, dá 30 quilos. Aí aumentamos para 15 quilos, dá 40 quilos, 25 repetições. E agora vamos tentar fazer aí mais de 15 repetições. O corpo não conta, como diz Valdemar Guimarães e outros aí, o corpo não conta. Então quem conta é o esporte. Pessoal, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1. A gente pegou. Traquejamento do velho, já não aguenta mais nada. Vai lá, Gabriel Bin Laden. Igor vai contando aí as repetições. Peso tem que, você tem que controlá-lo na descida. Não pode deixar bater no peito e quicar no peito. Até para evitar uma lesão. É? Então você vê como é que o Bin Laden faz. Ele vai com tranquilidade, levanta. O que importa é a qualidade do exercício, a qualidade do peso. A quantidade de peso, ela por si só virá, à medida que você desenvolver todos os tendões, ligamentos, com musculatura, criar uma memória muscular muito forte, independente do uso de hormônios. Olha lá, Igor. Tenta aí, Igor, que nessa área
se aventura. Mas logo, logo você também estará escutando supino, se Deus quiser. Vamos lá. Determinação. O que der para fazer, vai. Um, dois sem segurar. Três. Isso. Força. Vamos lá. Cinco. Seis. Força. Sete. Força. Vamos lá. Respira. Nove. Inspira. Expira. Dez. Vai. Apanha as duas. Isso. Tá bom. Boa. Você viu que chegou a falha que todo mundo. Essa é a falha que o pessoal fala. Não dá para chegar direto, né? Então a gente vai continuar daqui a pouco o nosso treinamento, sempre tomando aquela aguinha. Aí alguém me pergunta, e o tempo? Não é sair e entrar? Você pode fazer isso. Eu acho, como eu já falei, que é desnecessário. Tem que chegar no, na moral, no sapato, de vez em quando, tá? Agora, 60 quilos da barra, peso leve. Entretanto, já fizemos aí, já é a quarta série do supino. Vamos lá, vem lá. Dá pra fazer, hein? Um. Dá um Bin Laden, vai, ó. Movimento perfeito. Logicamente, você tem que contar que cada um de nós aí trabalha durante o dia, Bin Laden trabalha durante a noite e fica esgotado. Isso. Vai lá, Flock. Flock diretamente da série Vikings. É. E aos poucos, como eu falei, pessoas comuns vão fazendo treinos comuns, aquele treino que você quer fazer na academia. Não adianta você puxar aqui peso em excesso e não conseguir fazer uma repetição. Dois. Vamos lá, Floque. Ó, vai lá, vai, mais uma. Acompanha, vai. O levantar a cabeça não é recomendável, porque de certa forma você tira a efetividade do exercício, né? É uma situação que dentro do supino campeonato você não pode retirar de forma alguma a cabeça do banco, tá? E nem pode movimentar nenhuma das situações, nenhuma parte do seu corpo do banco. Bem, vai continuando, tomar uma água agora, porque depois vem a quinta série. Então agora vamos para 70 quilos. Outra coisa, você que às vezes é jovem, você fala assim, às vezes vem campeonato, muito garoto falando isso aqui. Quantos quilos você vai pôr no supino? 30? Aí você põe 30. 10 na barra. Quando a barra é 10, quando a barra oficial é só 20 quilos. Aí eu falo, não, é 30 cada lado, então não existe isso. Vindo que fala para mim que põe 30 quilos ou 60 quilos no ponto da barra é juvenil. E a barra, ela pode pesar 10 quilos, como aqui no caso, ela pode pesar 12 quilos. Ela pode pesar 15 quilos e a oficial pesa 20 quilos. Então como é que você não conta o peso da barra? Eu brinco muito que os anilheiros de campeonato, eles fazem das anilhas um mapa, aquele instrumento chinês de conta. Eles têm que ter uma mente muito rápida para fazer cálculo. E agora vamos para 70 quilos. Antes eu fazia duas repetições, quem sabe eu faço uma. Vamos lá. Uma repetição é, falei pessoas comuns. Um peso pequeno, não é grande, mas que você que saiu do lado poderia tentar fazer dentro da situação. Bin Laden vai tentar fazer essa mesma repetição. Vamos lá, Bin Laden. Igor acompanha, sempre acompanhando. Isso. Controle. Isso. Vamos lá. Um, dois, três. Quatro. Força. Cinco. Força. Mais uma. Pelo menos mais uma. Vai. Seis. Vai. Fácil. Mais uma. Mais uma. Mais uma. Na falha. Vai. Sete. Vai. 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 Força. Boa. Boa. Chega a falha. Então você não vai destruir seu músculo. Se você quiser fritar o seu peito, você pega um álcool e palito de fósforo e risca. Não é necessidade de fritar nada. Você tem que fazer
de acordo. Vamos tentar ver se o Igor consegue fazer o que der para fazer. Se o Igor não conseguir fazer pelo menos umas 4, 5, reduzimos para 60 quilos e aqui vamos aumentando de acordo com cada um. Vamos aí. Um, força, força, mais um. Dois, sem problema, sem problema, não é sua especialidade. Força, três. Respira. Força, mais um. Inspira, vai, acompanha devagar. Vai, solta aqui, solta aqui. A força é sua, quatro. Tá bom, respira. Você está vendo que o peso está demasiado para ele. Nós vamos reduzir para ele para 60 quilos na próxima repetição. Nós vamos aumentar aqui para nós para 80 quilos. Bin Laden continuará com 70 e o Igor reduzirá para 60. Cada um chegando dentro do que pode fazer com 6 a 8 repetições. Acompanha a gente, toma uma aguinha agora. Como objetivo é trabalhar para hipertrofia e não para força bruta, nós vamos tentar manter as nossas situações de 6 a 8. Então eu vou tentar fazer de 6 a 8 aqui com 80 quilos. O Bin Laden vai continuar com 70 dele, porque ele fez 5 ou 6. O Igor reduz para 60 para tentar fazer na faixa de 6 a 8. O objetivo aqui não é ver quem é mais forte. Por isso que você muitas vezes se lesiona na academia. E aí cria lesões na cabeça, longa do bíceps, no ombro, mandíbula, rotador, em muitas situações que você cria. Então, treinamento não é para te matar. Treinamento é para fazer você criar uma força muito grande, uma hipertrofia e força. Porque também, apesar de saber que é hipertrofia, muitas vezes o pessoal fala que o cara que é bodybuilder não é forte, é uma grande inverdade. Desculpa aí que eu conheço bodybuilder aí que faz repetições com o que powerlifter muitas vezes não faz. Powerlifter que eu falo, powerlifter comuns como nós aqui. Né? Tentar de ser, se eu fizer uma, tá bom. Passou de uma, é lucro. Vai lá. Vai lá, vamos trabalhar. Passou de uma, é lucro. Vem. Boa. Dois. Três. Agora vamos reduzir para 70 quilos. Tira os 5 de cada lado. Bin Laden fará com 70, porque, como eu falei, o objetivo aqui não é arrebentar com a terra. Faz uma ponte. Bin Laden vai fazer uma situação aqui que, na nossa federação, a FPLBI, Federação Paulista de Levantamentos Básicos do Interior, é permitida, é a ponte. Logicamente, isso aí melhora sobremaneira as marcas de supino. Vamos jogar bem a ponte. Os pés dele tocado, o arco do corpo. Interessante. Vamos lá. Vamos lá. Quatro. Vamos lá. Cinco. Vai, pode deixar. Deixa. Vai. Seis. Força. Dá para ir oito. Vamos lá. Sete. Mais uma. Mais uma. Vai. Vamos lá. Força. Força. Vai. Oito. Isso. Vamos reduzir o peso. Tira os 10 quilos, coloca o 5. O Igor vai tentar fazer aí pelo menos 6 repetições. Se for 10 é 10, se não 12 é 12. Vamos tentar ver isso aí. A finalidade não é estraçalhar o músculo. Vamos lá. Força, vamos lá. Bonito, vamos lá. 1. Tenta não levantar a cabeça. 2. 3. 4. Olha lá, 5, olha lá, força, força, respira, 6, força, tá bom, boa. Vamos agora para outra série, onde eu vou aumentar meu peso. De lado eu vou aumentar mais 2 quilos cada lado para ele. E aí o Igor vai deixar nos 62 quilos para terminarmos fazendo a última série. É a última série. Muitas vezes alguém pergunta pra gente, eu faço meio supino, adianta? Eu vou explicar pra você. Se atrás eu vi Carlos Tomaiolo, campeão paulista brasileiro, fisiculturista de primeiro time, e ele faz o supino, meio supino, ou seja, ele não chega no peitoral, né? Como diz o senhor Eugênio Koprowski, que pra mim é a maior referência de halterofilismo no Brasil, pelo menos que está vivo junto, né, com o Lau, esqueci o enfermeiro, lá do Mr. Santos, criador do Mr. Santos.
Eugênio Kowalski fala que é melhor meio supino do que nada. E realmente é. Então vamos tentar fazer isso aqui com 90 quilos. É, tentar ver quantas repetições nós conseguimos. Podemos fazer uma, duas, três, quatro. Só para você ter noção, já temos com 28 minutos de treino de supino. Depois desse treinamento, nós partiremos para apenas o desenvolvimento pela frente. Dividiremos, logicamente, em dois vídeos para não ficar muito longo para você. Vamos lá! Dizem que um avô tem que ter coisa para mostrar para os netos. Eu tenho três netos, então já tenho coisa para mostrar para eles. Já tenho que ter cuidado, não dá. Vamos lá, meu neto. Vai! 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 É minha! É minha! Fácil aí pra você que é jovem, transferir é difícil. Vamos reduzir o peso, põe por 10 quilos e 2 quilos a mais. O Nádia vai fazer com 74 quilos e o Igor vai fazer com 64. O que der pra eles fazerem? Vai lá. Terminando aí o exercício. Supino, como eu falei em outros vídeos, agachamento é o rei, levantamento terra é o príncipe. E para fazer uma brincadeira, o supino, provavelmente, se for uma monarquia parlamentarista, como no Japão, na Inglaterra, no Reino Unido, você tem um primeiro-ministro, seria o supino. Força, força, vai, tá bom, boa. Viram que a falha é muito maior, as fibras já estão muito desgastadas. Pretendemos, até o final do ano que vem, aumentar muito essas cargas. Ou melhor, desculpa. Até o final desse ano, são 4, 5 meses, essas cargas estão superando bem mais essa marca aqui. Estamos tomando treinamento. Vai lá aí. Vai lá aí. 64 quilos apenas. Você pode falar assim, mas é pouco peso. Não é não, filho. Vem treinar aqui com a gente para você ver. Como eu falei, atletas não hormonizados, comuns, mas que se destacam no basismo brasileiro. Vamos lá. Vamos aí. Um, Igor, vai. Corpo, o corpo não conta. Dois. Força. O corpo não conta. Três. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Respira. Apesar de ser anaeróbico, tem que respirar. Vamos lá. Cinco. Mais uma, mais uma, mais uma, mais uma. Dá pra ir. Força, inspira, vai, vai, força. Levanta. Isso, boa. E aqui, todos tranquilos, todos vivos. Terminamos a primeira parte. Então esse vídeo sairá com a primeira parte do nosso treinamento de hoje, que é simplesmente o famoso primeiro-ministro de peso, que é o supino reto. Próxima parte nossa será o desenvolvimento pela frente também, com pouco peso, e nós vamos aí tentar melhorar o ano. Fique conosco, acompanha, dá aquele joia. Se você for fazer comentário mal educado, meu filho, saia do meu canal, que é a melhor coisa que você faz. Porque ninguém está aqui esperando, né? Estou preocupado aqui de você, ah, eu não gosto, e ficar. Simplesmente o comentário é bloqueado, ok? É nós, estamos juntos, Gabriel Milagre, Igor Fonte. Meus netos.